Tudo bem, pessoal? Meu nome é Aldo Pacheco, sou da Vendicia e estou aqui para bater um papo com o meu amigo Eduardo Bento. Bentão, cara, como é que... Podia contar para a gente um pouquinho como é que como é que foi a tua entrada para o mercado do e-commerce, cara? Quais são os desafios que tu encontrou logo de cara aí? Primeiramente, muito obrigado pelo convite, né? Sempre é gratificante conversar contigo. Nós já somos amigos, né? Independente aí do mercado. E foi tudo muito rápido, né? Como é no mercado da tecnologia, nesse segmento da tecnologia. Eu entrei, a primeira interação com e-commerce foi na Dell Computadores. Eu trabalhei como estagiário e depois fui efetivado lá. E tive a oportunidade de conhecer uma operação de grande porte, né? Põe em grande porte, grande disso, porte, né? É mundialmente famosa Dell, né? E eu trabalhei lá de 2007 até final de 2009. Então eu trabalhei mais na parte de vendas, na parte da operação mesmo, né? Depois disso, fui fazer intercâmbio fora para pegar o famoso inglês, né? E quando eu voltei, eu fui convidado para ser gestor das lojas Mil Sons de Instrumentos Musicais, lá do Rio Grande do Sul. Tem uma rede de lojas físicas e estavam querendo reestruturar o e-commerce, né? Eu já conheci o pessoal de lá, eles tinham confiança na minha pessoa, mas foi minha primeira interação como gestor de e-commerce, né? Isso foi no início de 2012, né? E eu lembro que foi num evento do E-Commerce Brasil, em 2012, lá em Porto Alegre, que eu tive essa primeira interação assim, com esse mundo assim, de fornecedores e conteúdo, e isso me chamou muito a atenção. Foi muito bacana porque, desde lá até hoje, eu fiz amizades assim, que eu tenho alguma dúvida, ou até de ajudar os amigos, entendeu? A gente se liga, a gente troca mensagem e já resolve. É um mercado bem interessante, né, cara? A gente tem um grupo que está desde os primórdios dessa brincadeira aí. Eu acho que esse grupo troca muita informação, isso é muito legal. Sim. E, cara, o que me chamou muito a atenção do teu case em especial, cara, na época que eu estava na Vetex até, eu acho que foi o primeiro ano da Hilari, ela já concorreu como uma das melhores, ou revelação, uma das melhores lojas do Brasil, né? É, foi indicada. Foi uma das indicações. Cara, no primeiro ano, acho que foi o primeiro ano, né? Nós abrimos a loja em julho de 2013, né? Então, a Hilari completou 4 anos agora. Então, foi no primeiro ano mesmo, cara. É. E aquilo chamou muita atenção do mercado em geral, porque, assim, era uma operação redondinha, muito bem feita, muito... Sim. Muito, muito certinha para o mercado, né, cara? E na realidade foi uma coisa rápida demais, foi a única que aconteceu isso, porque eu me lembro até agora das indicações, primeira loja que antes de completar um ano já tinha sido indicada. Como é que foi receber isso daí, cara? Não, foi bem interessante, porque, queira ou não, isso é um retorno do trabalho que tu faz, né? E tu sabe como é difícil assim, a questão de tu abrir um negócio no Brasil, né? Já é complicado. Tu imagina um negócio digital, um negócio que é uma loja, que envolve processos, que envolve pessoas, que envolve todo um mercado que tu tem que enfrentar, que tu tem que investir, tem que saber investir. Né? E o desafio do móvel, né, cara? É um produto que hoje tu não pode contar com o correio para a maioria das coisas, porque tudo ultrapassa o limite do tamanho, e tu tem algumas regiões que ainda não são atendidas por algumas transportadoras, e isso daí eu acho que acaba sendo um diferencial, um problema a mais. Deixa eu fazer uma outra pergunta. Como é que tu enxerga daqui pra frente, cara, esse mercado de e-commerce? Um mercado assim, o que a gente vai falar agora de repente não serve pra daqui a 6 meses, mas como é que tu enxerga, cara, essa movimentação de marketplaces, por exemplo, essa movimentação de... Cara, cada vez que eu ando por aqui, eu vejo um nome diferente, de um marketing diferente, de um produto que vai revolucionar o mercado. Como é que tu tá enxergando isso daí, cara? Essa velocidade que o mercado tá tendo? A gente tá em movimento, né? E esse movimento, ele tá, aos poucos, fazendo com que a própria indústria olhe pro consumidor final e olhe pro lojista e fale, quem sabe eu também posso vender pro consumidor final? E a indústria, acredito que vai ser nos próximos anos aí o grande fator, novo fator, né? A indústria vai realmente entrar para a venda direta para o consumidor final. A gente está vendo já grandes marcas, desde o Whirlpool, Brastemp, Consul, já vendendo há bastante tempo, e agora pequenas marcas fazendo
esse caminho já direto para o e-commerce. E outra coisa, cara, eu queria ver... E esse monte de soluções que estão sendo apresentadas, assim, cada solução tem uma característica muito diferente. Tu acredita em um nicho específico para crescer? Tipo, agora a onda do chatbot, o e-mail marketing ainda continua. O que tu vê para isso daí? É, tu vê, o chatbot é muito interessante porque tu consegue escalar, né, a operação do atendimento, e tu consegue ter mais atenção na questão que é mais importante, que é a questão da venda, né? A qualidade da venda. Porque muitas vezes tu vende um produto por nota fiscal, entendeu? Mas por que não fazer um upsell naquela venda? Por que não ligar para o cliente, oferecer para ele todos os serviços, todas as soluções da tua empresa? E daí tu tem mais atenção na hora da venda. E não só o atendimento para status de pedido ou para verificar alguma questão de troca, né, do próprio pedido. Então, até tu me perguntou antes com relação ao marketplace. O marketplace ele também está se modificando. Porque muitas vezes... Há 3 anos atrás, quando começou a onda do marketplace aí no Brasil, o próprio B2C dessas grandes magazines revendiam os produtos que os lojistas também estavam vendendo dentro do marketplace. Então era uma briga muito grande de preço com o próprio magazine, né? Hoje em dia não. Hoje em dia os próprios marketplaces estão escolhendo as marcas que o B2C vai trabalhar e as marcas que os lojistas do marketplace vão trabalhar. Então eles conseguem lidar muito bem com essa rentabilidade, entendeu? Dentro dos marketplaces. É um movimento muito forte que a gente ainda não consegue entender o tamanho dele. Quando a gente vê lá fora, nós somos ainda estamos engatinhando no mercado, né? Quando tu vê o single days chinês movimentando cifras de, sei lá, o que o varejo brasileiro movimenta em um ano, eles movimentam em 5 minutos, 10 minutos. Então, sim. A gente ainda está muito no começo dessa brincadeira, mas está ficando pesada, né? Está ficando interessante essa briga. Rentabilidade cada vez mais apertada e cada vez uma concorrência cada vez mais forte nesse negócio. Sim. Né? E é complicado quando a gente a gente abre a questão do comissionamento do marketplace e a gente não entende por que existe comissionamento sobre frete. Eu gostaria muito de entender o porquê que é o comissionamento sobre o frete. Tá, tem o pedido, que é administrado pelo marketplace, tudo bem. Só que assim, o marketplace tem que entender que os lojistas têm toda uma operação por trás. A gente não pode ter que colocar um markup no frete. Isso aí quem é o prejudicado é o consumidor, que está no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste, e a gente tem que estar colocando um markup em cima do frete. A gente tem que olhar para o produto, para o valor que o produto está sendo vendido. Daí eu defendo, o marketplace tem mais é que cobrar por isso, entendeu? Só que assim, a gente bota patamares para o consumidor no frete que ele não tem condições de pagar. Eu acho que isso daí, o mercado vai começar a se assentar nisso daí. A gente já teve alguns casos, não só de frete, né, mas meio de pagamento, venda não efetuada, mas sendo cobrada também. Durante muito tempo era o que acontecia nas plataformas era venda. Mas e se ela não foi realmente efetivada? Era cobrado igual. Hoje a gente já vê que as coisas estão começando a ficar um pouquinho mais inteligentes, porque não adianta também eu cobrar do meu fornecedor ou do lojista que está vendendo no marketplace tudo e daqui a pouquinho ele fecha. Então, se eu encerrar ele, eu também não ganho dinheiro como marketplace. Então, assim, eu acho que isso daí vai acabar se assentando, mas eu concordo contigo. Isso daí é uma dúvida que é meio complexa. Eu só queria entender. Vamos lá, tá aí a pergunta aí pro pessoal de marketplace para chegar e mandar pra gente. Pessoal, obrigado. Esse foi um papo com o Bentão aí, o cara fora de série aí do mercado nacional. Bentão, quer deixar algum recado aí pro pessoal, cara? Planos pro futuro? Pois é, eu tô abrindo uma empresa de consultoria e essa consultoria a gente vai vender alguns produtos, algumas soluções que depois vai vir aí a gente anunciar no mercado. E uma dica bem assim específica para quem trabalha com marketplace, né? Porque, por exemplo, a Hilaria, ela vem trabalhando muito forte nessa questão de marketplace e a gente vem se destacando nesse segmento. E uma dica é façam a conciliação financeira da questão dos pagamentos. Não estou dizendo que existem problemas específicos, mas façam a conciliação financeira. Muitas coisas vocês vão começar a observar que talvez não está
dentro do contexto que você negociou, porque muitas vezes um pedido é cancelado, mas é cancelado por quê? Fazer as contas, né, cara? Não aceitar o que vem no relatório, né, cara? Fazer as contas. Ainda continua sendo negócio, né? Sim. Então é isso daí que a gente tocar. Eu te agradeço, muito obrigado pela oportunidade, né? Quem quiser entrar em contato comigo, meu Skype é edu_bento. Pode ficar à vontade que eu estou sempre à disposição para ajudá-los. Valeu, pessoal. Valeu, Digitalks. E vamos para a próxima. Valeu.